Bem-vindos ao Beauty Barbari. Este é um vlog, eu tava com muita saudade de fazer vlog, vocês nem imaginam. E a ideia desse vlog veio porque eu acho que é um sentimento que todo leitor tem, que quando você gosta de um autor que ainda tá produzindo, e esse autor produz muito, e por mais que você leia o que ele tá produzindo, parece que você nunca tá junto com ele, né? E tem alguns autores brasileiros que eu tô sempre assim, meio atrás, e um deles que recentemente eu tive fazendo duas mesas com ela, no caso, é a Natália Borges Polesso. E aí toda vez que eu tava na mesa, a gente tava conversando do livro em questão, e aí as pessoas falavam de outros, eu falava, ai, eu não li esse. E aí eu ficava tipo, meu Deus, sendo que eu li a maior parte dos livros da Natália, então é um sentimento muito engraçado. Então eu queria primeiro falar pra vocês o que eu já tenho aqui, o que eu já conheço da Natália, e depois a gente faz um papo do que vai ser esse vlog. A Natália, ela começa na literatura em 2013 com recortes para álbum de fotografia Sem Gente, esse livro de contos curtos que é publicado pela Dublinense. E eu já li esse livro e resenhei ele junto com o Amora, que é o livro seguinte dela, publicado em 2016. É interessante dizer, Natália ganhou Açorianos com esse livro e ganhou o Jabuti com esse. O Amor é um livro de contos também, mas contos um pouco mais longos. Ela até faz uma brincadeira. No Recortes, os contos são curtos e os contos finais são mais longos. E no Amor, os contos são longos e os contos finais são mais curtos. Então ela cria um diálogo assim, entre esses dois livros. E bem por cima, assim, o que eu acho interessante é que no Recortes, eu acho que a gente vê bastante do que a Natália tá brincando com a forma, o quanto ela gosta de pensar a literatura nesse aspecto mais formalista, ela faz vários exercícios aqui. Mas aqui, por exemplo, a questão LGBT, que eu acho que atravessa o projeto dela, não está. A questão da criança no mundo também não está. E o que, que eu queria dizer com isso? A Natália, nas suas obras, elas sempre são protagonizadas por pessoas LGBTs, ainda que a questão LGBT não seja central nesses romances. E ela também gosta muito de trabalhar como as pessoas numa fase juvenil, adolescente, estão compreendendo o mundo, estão compreendendo algo novo no mundo, né? São duas coisas que eu vejo muito na obra dela. E uma parte da obra dela que eu ainda não explorei tanto, que é a questão climática, a questão do antropoceno. Mas eu já chego lá. Esses dois livros estão resenhados coletivamente aqui no canal. E, inclusive, agora saiu uma edição comemorativa de Amora, que tá muito bonita. Deixa eu mostrar lado a lado pra vocês verem, porque esses desenhos são releituras dessas estátuas aqui. Então, eu não consegui. Fiquei com as duas, até porque essa aqui tem contos extras e um prefácio da Natália falando sobre a repercussão do Amora durante os anos, né? Depois, a Natália escreveu Controle. Eu comecei esse livro aqui, eu tô na página 28. Queria ter feito o vídeo antes de começar, mas também tô bem no comecinho. O que eu sei é que ele vai contar a história da Nanda, que é uma garota que descobre que tem uma epilepsia. Então vai falar sobre esses momentos da vida dela, quando ela descobre isso e como ela lida com essa ideia de controle e falta de controle na própria vida. Estou bem no comecinho, mas eu amo essa capa, que é uma foto do álbum do New Order, né? Tô bem curiosa, ele é bem curtinho e é o primeiro romance da Natália. Depois, a Natália publica, na verdade, porque uma coisa que eu conversei com a Natália várias vezes é ela escreve vários livros em paralelo, por isso que ela tá sempre lançando coisa nova. Mas ela lançou A Extinção das Abelhas. Esse livro aqui vai falar mais sobre a questão climática e eu tô muito empolgada pra lê-lo. Esse aqui também é um dos que eu quero ler nesse vlog. A minha ideia desse vlog é ler esses dois livros e falar sobre eles com vocês, não sobre vocês com eles. Sobre vocês com eles seria um pouco estranho. E a Natália também tem um livro, que eu não tenho ele físico, eu li no digital, mas eu já resenhei aqui, que é o Corpos Secos, que é um livro escrito a quatro mãos, com outros três autores nacionais, o Marcelo Ferroni, o Sabino Machado de Machado e a Luísa Geisler, que é um livro apocalíptico, eu li durante a pandemia, muito massa. É uma distopia com doenças e tudo mais. E, porra, eu me diverti muito lendo esse livro, apesar de muitas questões muito sérias que ele traz. Também recomendo que vocês deem uma olhadinha na resenha. E, recentemente, ela lançou essa novelinha, Foi um Péssimo Dia, pela Dublinense também. Então, assim, eu só li os livros da Natália pela Dublinense e o Corpos Secos pela Alfaguara, né? Os da companhia são os que estão me faltando.
E eu não falei nada sobre esse aqui, porque eu pensei, pô, pra fazer uma resenha inteira desse livro, talvez não faça sentido ter um vídeo. Mas agora que eu tô fazendo esse vídeo aqui, esse vlog, eu vou voltar mais tarde pra falar sobre Foi um Péssimo Dia com vocês. E aí já fica como meio que uma resenha tripla em vlog aqui. Espero que vocês gostem desse formato. Mas aí, tá apresentada a obra da Natália. Aqui, ó. Vamos ver se eu fico em dia. Porque a Natália já avisou que vai lançar um livro de contos ano que vem, tá? Pela Companhia das Letras. Então, preciso estar em dia para estar atrasada no que vem. Obrigada, Natália, por isso, quando você estiver vendo esse vídeo. Bom, gente, tô aqui com a minha pilha de livros da Natália. Sim, aqui nesta casa louvamos e adoramos Natália Borespolez. Para falar com vocês sobre Foi um Péssimo Dia. E foi muito curioso porque eu tava para gravar esse vídeo, se perde no vlog, e eu tava num grupo de amigos que eu tenho no WhatsApp, e aí um casal que tá lá mandou tipo, meu Deus, a gente tá conversando aqui, se atrasou para buscar a nossa filha. E aí eu lembrei de Foi um Péssimo Dia e falei, putz, esse é o timing para eu gravar o vídeo. Porque Foi um Péssimo Dia é o primeiro livro autobiográfico da Natália. E ele vai contar sobre dois péssimos dias, é uma novelinha curta. Então, a primeira parte chama Para Minha Mãe, né? Porque foi um péssimo dia para minha mãe, e a segunda parte para meu pai. E aí são dois momentos em que essa jovem Natália, e ela é nomeada assim, como Natália mesmo, é declaradamente autobiográfico, ela firma todos os pactos da autobiografia ali. Ela vai contar dois dias em que os pais dela tiveram dias ruins. E, consequentemente, esses dias ruins foram ruins para ela também, né? Porque é claro que quando você é uma criança e você ainda depende, né? Ainda que ela tenha ali. Eu não vou chutar a idade, eu acho que ela chega a falar. Mas ela não é uma criança tão pequenininha assim, né? Ela já tá lá pros 10, 12 anos, eu vou chutar aqui. Já tá um pouquinho antes, assim, da pré-adolescência. Você ainda é muito dependente dos seus pais. E quanto mais dependentes deles, mais esses dias ruins ou dias bons afetam o seu próprio dia, né? E aí, o que eu acho muito legal nesse livro é que a Natália, ela tem essa voz muito irônica. Então, ela tá falando de uma experiência que para muitos de nós foi muito traumática, né? Então, no primeiro dia, que foi muito ruim, a mãe dela atrasa para buscar ela na escola. E eu não vou revelar o motivo aqui, mas é um motivo muito digno, muito justo. E ela fica ansiosa ali, pensando o que pode ter acontecido, por que que a mãe dela esqueceu ela. E isso é muito legal porque eu acho que a Natália acaba investigando não só. Gente, vocês estão vendo que tem um gato que não me deixa falar aqui, né? Olha só, Chiquinho. Ela acaba investigando não só a forma como a criança e o adolescente tenta se colocar no mundo e tenta expressar os seus sentimentos, mas também coloca esses traços de identidade que a gente acaba só identificando nos adultos, né? Então a gente poucas vezes fala de uma criança ansiosa, de uma criança com uma autoestima assim ou assado. A gente não tem essas interpretações de criança. Isso faz muitas vezes com que a gente leia esses narradores infantis não como isentos de mentira, mas como verdadeiros por causa da sua ingenuidade. E a ingenuidade deles não implica que existam características deles que façam eles ver o mundo de forma diferente. Por exemplo, estando ansiosos e refletindo nisso, de certa forma, a ideia de que os pais não gostem o suficiente deles, né? Então, isso eu acho muito interessante. E no segundo dia, a gente tem um pai que tá num processo ali, aquelas brigas do casal que flertam com uma possibilidade de separação, e ele saca o dinheiro do salário, e ele é assaltado no ônibus, e aí ele surta completamente, e aí as crianças perguntam da mãe, e ele, num ímpeto, fala: ela não vai voltar. E aí as crianças ficam desesperadas, né? A Natália e o irmão, e a mãe tá grávida. Então são dois dias muito caóticos. Mas essa perspectiva da narradora, que tem um senso de humor muito ácido, é muito fácil a gente passar por essa novela sem ver o quanto de peso existe nessa narrativa. Porque isso é uma característica da Natália. Ela tem um olhar muito irônico, muito sarcástico, né? Uma alternância dessas duas coisas pro mundo, que muitas vezes faz com que a gente acredite que seja mais leve. Mas em muitos momentos também eu acredito que essa leveza e que essa questão seja muito mais uma defesa dessa personagem, de como ela olha, como ela enxerga o mundo, do que qualquer outra coisa. E eu acho muito legal que esse livro
seja declaradamente autobiográfico, porque quando a Natália lançou o Amora, pelo simples fato de serem contos sobre mulheres LGBT, as pessoas achavam que era autobiográfico. E aquela parada, qualquer livro, de certa forma, tem um pouquinho do autor, porque a gente escreve a partir das nossas vivências, sobre a nossa compreensão de mundo, sobre o que a gente enxerga, seja na vida real, seja na pesquisa que a gente faz. Mas é claro que só mulheres, LGBTs e grupos entendidos como minorias, né? Então, LGBTs, mulheres, negras, etc., vão ser questionados sobre a autoficcionalização, né? Porque, é claro, esses grupos são incapazes de criar literatura. Eles precisam escrever a realidade porque é só isso que eles conseguem. Só o grande homem branco e universal tem a capacidade de ficcionalizar verdadeiramente, ainda que ele esteja falando sobre um homem branco que não consegue escrever, né? Enfim. E aí, o que eu acho interessante é que a partir do momento que a Natália escreve, então, um relato autobiográfico e pode dizer, esse é meu primeiro relato autobiográfico, as pessoas ficam, ai, mas e Amora? E sim, gente, Amora é sobre mulheres LGBT, né? Mas isso não significa que sejam experiências intrinsecamente delas. É claro que ela bebeu de várias fontes em que ela observou, mas, gente, esse livro tem personagens idosas, tem personagens PCD, então, assim, perguntar se é um livro autobiográfico nesse caso chega a ser um descaso, né? Parece que você sequer leu o livro, porque não faria nenhum sentido. Acaba ficando ainda pior essa pergunta. Então eu acho muito interessante a proposta dentro do projeto que esse livro também traz. E eu acho que é isso. É, como eu disse pra vocês, nesse vlog eu também vou falar de A Extinção das Abelhas e Controle. Controle eu tô quase terminando, mas eu não vou dar spoiler do que eu tô achando. Eu só queria comentar com vocês que no meio dessa leitura, a Natália me mandou uma playlist que tá lá no Spotify, eu vou deixar aqui pra vocês verem. Tem todas as músicas citadas nesse livro e eu já fucei no perfil da Natália e vi que tem uma playlist de Extinção das Abelhas, então eu também vou deixar aqui. E Bárbara da edição, deixe os links aqui no comentário fixado pra galera poder ouvir quando for ler. Eu espero que vocês gostem dessa experiência multiplataforma de ler e ouvir e fazer essa conexão. A Natália já disse em algumas entrevistas que ela escuta essas músicas durante o processo de criação, né? Então são playlists que servem para acompanhar a leitura, mas também servem para a escrita, e eu acho isso muito fantástico. Oi, pessoal, como vocês estão? Vim aqui falar com vocês, então, sobre Controle, da Natália Borges Polesso, que eu terminei faz uns dias, eu deixei um pouquinho aí para refletir sobre o livro, porque é uma narrativa muito diferente dentro do que eu esperava já da Natália, né? Eu venho das narrativas curtas dela, acho que ela faz um trabalho um pouco diferente aqui. Ela vai apresentar pra gente a Nanda, que é essa garota que no começo tá vivendo a sua vida ali com seus amigos, e então, depois de um acidente, ela descobre ter epilepsia. E a gente vai entender, então, essa inserção dela numa sociedade, primeiro como adolescente, depois como uma mulher adulta, de uma forma que não é normativa, né? Porque ela precisa de todos esses cuidados, todas essas questões ao redor dela, para que ela consiga habitar esses espaços que às vezes são tão simples pra gente, tão fáceis de estar, mas sempre com esse cuidado para que nada aconteça caso ela tenha alguma crise. E é muito legal porque de alguma forma isso dialoga com a vontade da Natália, de, nos livros dela, trabalhar como outros tipos de pessoas da nossa sociedade se inserem ali. Então ela vai falar, por exemplo, de crianças, né? Principalmente de crianças ansiosas, como a gente viu no Foi o Próximo Dia, mas também de crianças mais quietinhas, mais nerds, mais, né, retraídas, tem bastante no Amora, no próprio conto que dá nome, né? Que é uma garota enxadrista e que é PCD, mas também num outro conto que, se eu não me engano, não vou tentar arriscar o nome, mas tem um conto em que uma garota pergunta pros pais o que significa machorra, né? Ela escuta chamarem a vizinha assim e ela quer saber o que é. Então é sobre como a gente cria esse ferramental para poder habitar a sociedade. E aqui com a Nanda a gente vai entender muito desses ferramentais com relação à independência, à liberdade. E é muito desesperador quando a gente vai entendendo que a Nanda, por não querer encarar, por não querer ir contra o que os pais propõem ali para ela, muitas vezes vai abdicar de uma vivência, de um momento, assim, pra mim é pessoalmente muito
duro de ler, assim, né? Ela fala que ela tem não sei quantos anos, ela nunca deu um beijo, ela nunca teve uma relação, ela nunca isso, ela nunca aquilo, e aquilo sufoca a gente também aqui fora. Então é um livro que, apesar de ser bem fininho, né? Não me lembro mais quantas páginas tem, mas não chega a ter 200, é. Tem 172. Ele consegue passar esse sentimento muito bem, né? E a gente, é claro, vai ter um arco da Nanda, então, passando pelos primeiros momentos dela, talvez, de decisão real sobre a própria vida, né? E esses momentos vão englobar também uma relação afetiva sexual com uma garota ali. Então, vários momentos do livro, a gente vê ela nessa dualidade de saber o que tá sentindo, mas não saber como expor, não saber como colocar para fora. E a gente vai vindo passo a passo, a gente vai acompanhando. É muito bonito e é muito aflitivo também, principalmente para quem é LGBT, eu acho. E teve a descoberta, né, dessa questão LGBT a partir de um amor, eu acho que deve ser ainda mais impactante, assim, essa aflição que o livro causa. Mas, de qualquer forma, eu acho que é um livro que acaba de uma forma muito gostosa, deixa o leitor num espaço muito tranquilo, muito feliz com o que a Nanda alcançou e muito recompensado também pela leitura até ali. É, eu acho que ler esse livro é quase como essa sensação de ser pai e mãe, de ver, tipo, o filho crescendo e desenvolvendo e resolvendo suas questões. É essa sensação de trabalho bem feito. E é muito doido, porque não necessariamente a Nanda resolve todos os problemas no final do livro, mas só o fato de ela virar aquela chavinha de que ela tem que viver, porra, isso já é muito recompensador. E vale muito a pena, tipo, a leitura por causa disso já. Enfim, é isso. Eu vou ler agora o... Cadê? Não está aqui. Eu achei que estava aqui, não está aqui. Mas o Extinção das Abelhas, da Natalia Borges Polesso, é o segundo romance dela. Esse tem mais uma questão climática, eu tô ligada, mas não sei muito mais sobre isso. E estou empolgada pra ler, porque eu gostei bastante desse aqui. E eu volto pra falar com vocês. Oi, pessoal. Agora eu tô aqui pra terminar esse vlog e falar com vocês sobre a Extinção das Abelhas. Mas antes eu queria falar sobre as playlists. Eu comentei em algum momento que a Natália, ela, quando eu tava lendo os dois livros agora, o Controle e o Extinção, ela me mandou um link com a playlist do Controle. E o Controle, ele é evidentemente um livro mais musical, a capa dele, as referências ao New Order estão bem explícitas, e é nessa linha de rock, anos 80, 90, que a playlist dele segue, e foi muito legal pra mim acompanhar, porque tem várias bandas ali que eu gostava bastante, fazia algum tempo que eu não ouvia, outras que eu não conhecia. O próprio New Order não é uma banda que eu conhecia direito, e eu até tô pegando aqui pra comentar com vocês, porque olha só, Joy Division eu não escutava muito, Bowie, Lou Reed eu amo de paixão, Patti Smith eu conheço pouco, The Smiths eu queria conhecer mais, e aí tem uma galera tipo Harry Belafonte, New Order, Little Nell que eu não conheço, Pantera eu conheço só de nome, aí tem Iggy Pop, tem Madonna, tem Guns, tem Sex Pistols, mas tipo Cranberries eu não conhecia direito. Tem o Titãs, que eu acho importante comentar aqui, já vou explicar o porquê. Mas tem, tipo, Mariah Carey e Bonnie Tyler. E aí, tipo, artistas que às vezes eu conheço, tipo, Mariah Carey, óbvio, mas eu não conheço a fundo. E foi muito gostoso ser jogada nessa ambientação do livro, assim, por essa playlist. E eu acho que, porra, isso é uma das coisas muito mais fodas de estar lendo literatura contemporânea, de ter esse contato, essas possibilidades. E a Natália tem um perfil no Spotify, que eu vou deixar aqui embaixo, e ela faz essas playlists. E eu vi que tem um que, tipo, tem uma sigla ali, parece o álbum novo do Bacchus do Blue, sabe? Que é, tipo, só as primeiras letras da frase que compõem o título. E tem, assim, tipo, o livro novo de contos escrito na frente. Ela já disse em algumas entrevistas, inclusive em mesas que eu fiz com ela, que esse livro sai ano que vem pela Companhia das Letras, ano que vem não, esse ano, 2024. E que é um livro de contos, bom, então a gente vai ter o retorno da Natália pros contos, que é uma coisa que eu quero muito ver como vai ser nessa nova fase, ver a Natália voltando a escrever narrativas mais curtas. Eu lembro que tinha alguma coisa a ver com mar, que era tipo contos de naufrágio, alguma coisa de bordo, enfim, não me lembro o nome do livro, mas de qualquer forma, sendo a Natália, eu tô muito empolgada pra poder conhecer direitinho, e eu até vou entrar aqui, ó. Ó, CIDNPI. Ah, eu acho que é condições não sei o que lá de navegação. Ó, tá vindo na minha cabeça.
E eu não faço ideia do que vem desse livro, porque ó, tem Caetano Veloso, tem Gal Costa, que são maravilhosas, mas tem algumas coisas que eu não conheço, como Irma Thomas, Tian Tia Via Circuito, Madeleine Perot, Sylvester, The Miracles, Dick Dale. Tem Japanese Breakfast, que eu conheço, mas bem por cima. The Weeknd ainda, Erland Joy, Nina Simone, enfim, François Hardy. Tem, esse aqui tá bem misturado, então eu não sei o que esperar desse livro novo da Natália, mas tenho certeza que vai ser muito massa, muito bem trabalhado, porque eu acho que uma das coisas que une muito os livros da Natália, não só a voz dela, eu acho que apesar dela escrever livros muito diferentes entre si, ela tem uma voz muito única que consegue ressoar em todos eles, e eu acho que isso é o mais impressionante, que ela consiga ser uma autora que escreve diversos temas, diversos formatos, e ainda assim mantém sua voz em cada um deles. Mas o que eu gosto principalmente assim, de ver são como ela trabalha essa questão de como a gente se explora no universo, né? Eu acho que quanto mais a gente cresce, aí já entrando no Extinção das Abelhas, a gente entra numas de o que é que eu tô fazendo no mundo, como é que se vive aqui, quais são as regras, né, de tudo isso. E a verdade é que ninguém sabe o que tá fazendo. E a Natália explora isso. Explora as crianças descobrindo a linguagem e a comunicação social. Ela explora pessoas que têm uma doença, então por isso a relação dela com a temporalidade é outra. Ela explora pessoas que têm uma sexualidade que não é normativa e por isso elas são vistas de outras formas, ou elas precisam aprender a lidar com esses olhares. Então é tudo sobre como nós, seres humanos, estamos aprendendo o tempo todo o que é esse normal, o que é esperado da gente. Eu acho que é isso que principalmente une os livros da Natália, né? E aqui no Extinção das Abelhas, a gente vai ter duas personagens principais, que é a Regina e a Guadalupe. Elas são mãe e filha, mas elas não se conhecem. A Guadalupe deixa a filha com o companheiro e parte para uma aventura. Ela vai ser a monga, né? Então coloca aquela máscara de macaco, vai fazer apresentações no mundo inteiro. E a gente acompanha duas linhas do tempo diferentes, essas duas personagens. A Regina, no tempo presente, acaba, então, passando a fazer conteúdo adulto na internet e, por coincidência, ela usa uma máscara também. Então, de certa forma, essa camuflagem animal das duas é uma coisa que as une e que traz elas pra perto uma da outra e elas nunca vão saber disso. E aí, o que é mais da hora é que, assim, nessa situação, nesse universo, A Extinção das Abelhas não é gratuito, esse título, né? A gente tá num momento em que tá dando tudo errado no meio ambiente, e eu acho que isso é muito do momento atual. A Natália bebe muito das discussões atuais a respeito não só de meio ambiente, mas de antropoceno, capitaloceno, tudo isso. Eu sempre vejo ali nas leituras que ela posta no Instagram esse tipo de interesse dela. E aí, nessa realidade desse livro, a gente tem o colapsômetro, que é tipo um placar mesmo, com várias questões que são elencadas ali como essenciais para a vida humana naqueles espaços, e que conforme aquilo vai melhorando ou piorando, vai mudando o número do colapsômetro. E qual que é o modus operandi ali desse estado? Quando o colapsômetro atinge certo número, aquela área ela é desativada e o estado se retira dali. E aí é completamente caos, de fato, né? Porque aí não existe poder, não existe estrutura estadual, mas isso não é feito com... Isso é muito importante dizer. Isso não é feito em um processo de superação dessas estruturas. Então, o que acontece é que começam brigas, violências, disputas territoriais nesses espaços, né? E a gente tem, então, a Regina vivendo nesse momento, e ela decidindo ter essa profissão na internet, né? Produzindo conteúdo para adultos, como a gente costuma chamar. E ela vendo a sociedade se desaparecer ao redor dela, né? Ela, inclusive, fala muito sobre o que ela compra, o que é difícil. Então, o mel é muito difícil de comprar, café é muito caro. E ela vai falando dessas coisas. Quanto mais natural, mais difícil é de comprar essas coisas. E não podia deixar de ser, um dos fatores que é essencial para a manutenção da vida na planeta Terra é, então, a existência de abelhas, né? E aí, nesse momento da extinção das abelhas, é o momento em que tudo vira na vida da Regina, e aí aquela área em que ela vive, ela é desativada, e ela precisa, junto com um grupo de amigas que ela encontra depois de um tempo, isso não é spoiler, encontrar um lugar seguro para viver. Então,
se realocar e viver em algum lugar em que a vida seja possível. E aí, de certa forma, a gente tem alguns paralelos que são feitos para além dessa máscara de monga entre Guadalupe e a sua filha, que eu não acho que venham de uma visão determinista da Natália, nem de longe disso. Eu acho que são duas mulheres que, de uma forma ou de outra, vão perseguir coisas que sejam boas para elas, espaços em que elas sejam felizes. Eu acho que principalmente é sobre mulheres que fogem do que tá esperado desse roteiro, né? Então, quando a Guadalupe decide deixar a filha com o pai e ir embora, isso é uma coisa que é esperada do outro gênero, é esperada dos homens que faça isso. Então, ela foge desse roteiro social. Ainda que ela fique muito chateada e pense na filha, por mais que a gente condene isso de alguma forma, eu acho muito interessante essa possibilidade da personagem explorar essa vivência que, como sociedade, a gente tem muito pouca referência, ao contrário do que a gente tem com homens. E no caso da Regina, quando ela opta por essa profissão e ela fala, ela, assim, tem momentos em que ela fica meio assim, principalmente quando ela fala com pessoas mais velhas, que ela sabe que a conversa vai ser mais difícil, mas ela fala para as pessoas sem problemas a respeito disso. E isso é muito interessante porque ela, mais uma vez, como a mãe, ela banca decisões tomadas por ela e que fogem desse roteiro social. Se até então a Natália estava explorando como a gente tem esse desenvolvimento das nossas habilidades sociais, sejam elas a linguagem, a relação com o tempo, as próprias responsabilidades como cidadão para fazer parte do mundo, aqui também ela vai explorar como é que a gente se adapta ao fim do mundo, né? Se a sociedade ruiu, o que é que esperam da gente, quais são as características que a gente tem que ter, como é que a gente vai sobreviver a tudo isso. E eu acho que nesse ponto a Natália é muito realista e me deixa muito contente as decisões que ela tomou, assim, né? Então ela mostra a importância da coletividade, sem romantizar isso, mostrando diferenças, mostrando perrengues, e ela caminha para um final muito bonito, que quando eu fiz com ela uma conversa sobre Foi um Péssimo Dia, muita gente falava desse final de Extinção das Abelhas. Então eu tava muito curiosa, e a Natália falou que ela não planejou esse final, que quando ela chegou perto, ela decidiu fazê-lo, e eu entendo, eu acho que me lembro muito os finais de Jane Austen, pela forma, carta que tem ali no final, mas eu acho muito bonito esse movimento, que de certa forma é a Natália sucumbindo um pouquinho ao sentimentalismo, sem ser cafona, sem ser brega, apesar de eu achar que muitas vezes os sentimentos verdadeiros têm esse quê de cafonice e breguice, que é inerente, e isso não é um demérito, mas eu acho que a Natália não chega a perder a mão da escrita, e eu acho que ela emociona a gente muito por isso, por conseguir manter essa corda em riste ali, mas ao mesmo tempo tá falando de coisas muito particulares dessas duas personagens, que eu não vou abrir aqui porque eu acho que é gostoso da gente ler, da gente entender. E eu me lembrei também muito, além de Jane Austen, eu me lembrei muito da autora de O Corpo Dela e Outras Farras, que é a Carmen Maria Machado, acho que é esse o nome dela, porque eu tenho um conto nesse livro em que é uma mulher lésbica que vive num planeta, né, pós-apocalipse ali, e ela tem uma van, tem um tipo um trailerzinho que ela mora sozinha, e ela recebe alguns visitantes, e aí alguns almoçam com ela, jantam com ela, fazem dali um ponto de parada, ela se relaciona com algumas mulheres que param ali, e me veio esse conto na cabeça, assim, fiquei refletindo muito sobre isso, né, sobre essas liberdades dos espaços em que existem coisas mais em jogo do que a pura manutenção de poder, né? Então, quando a sobrevivência tá em debate, o quanto, às vezes, a sexualidade de uma mulher que se relaciona com outra mulher, ela pode ser mais livre, porque as pessoas estão preocupadas com coisas que realmente importam, não só com esse exercício da violência para manutenção do poder, dessa hegemonia heterossexual, né, masculina, branca, tudo mais, enfim. Entrou para os meus livros favoritos da vida, entrou para os meus favoritos de 2023. Não sei mais qual é o meu livro favorito da Natália. Antes era fácil dizer que era Mora. E agora eu não sei, mas eu sei que a Natália é uma autora favorita minha. E é um prazer imenso viver no mesmo momento que ela, poder fazer tantas trocas com ela em eventos, mesmo pelas redes sociais, né? Porque ela mora no Rio Grande do Sul, então tem essa distância. Eu recomendo muito, quem não tenha lido Natália Borges Polesso,
Leia, tem um pouco pra cada um do que vocês quiserem aí. Natália Borges Polesso é tipo os Beatles, né? Os Beatles eram como Jesus, Natália Borges Polesso é como os Beatles. Então eu acho, eu sempre falo pras pessoas, falando sério agora, que tipo, ah, você não gosta de Beatles, mas o que, que você ouviu e o que, que você gosta? E às vezes a pessoa fala que gosta de uma parada e eu falo de um álbum e a pessoa não gosta. Eu falo, não, tudo bem então. Ninguém é obrigado a gostar. Mas eu acho que tem tantas versões dos Beatles ao longo da história que é mais difícil você não gostar dos Beatles do que você não gostar de uma banda que tem uma linha única, né, durante toda a história. E a Natália é essa pessoa. Eu acho que ela tem uma qualidade de escrita muito boa, eu acho que ela tem a voz própria dela, que é o importante. E dentro desse aspecto, se você tá disposto a ler ali o que ela propõe, você pode fazer a farra, que você pode não gostar de tudo que ela escreve, mas você vai gostar de alguma coisa. E também aquela coisa, né, ninguém é obrigado a gostar, mas eu acho legal a gente entrar em contato com essas autoras que oferecem tanto e que tentam a trocar pra gente também de forma externa aos livros, né? É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse modelo de vlog. Se vocês gostaram, comentem aí embaixo que autora vocês gostariam que eu lesse também mais de uma obra no vlog pra eu poder falar com vocês. Peço mil desculpas pela qualidade desse vídeo que subiu e desceu. Não sei se eu expliquei antes, mas eu tentei gravar esse vídeo. Meu cartão de memória queimou, aí eu gravei no celular, depois eu troquei de celular e agora o cartão de memória voltou. Então tem três qualidades diferentes, mas eu não queria deixar de registrar esse projeto, que foi tão gostoso pra mim de ler. E eu queria, eu mesma às vezes assim, gravo vídeos que eu quero ver no futuro. E esse é um deles. Então, bom, um beijo grande. Quem puder deixar aquele joinha, agradeço demais e até a próxima.